O verão acabou. E o outono chegou. Mais um dia assim de ensolarado. Passa o dia com a família e aproveitar para voar o drone também, beleza? Tá aqui o Mila. O que você vai fazer, Mila? Jogar esse aqui, ó. Vai brincar com o avião. Tá aí a Ira. Frio? Tá com frio? Sim. Sempre. Sempre? Estamos aqui, ó, nessa paisagem aqui bonita. A praia aqui, o pessoal usa bastante no verão. E agora o Mila vai jogar o avião, né, Mila? Eu lá Joga o avião forte. Mais um. O meu tá Anda com cuidado. Não pode escorregar na pedra, não. Senão você cai na água. O quê? Senão você cai na água. Cuidado aí. O avião vai cair na água? Pior. Então vamos lá ver se vai jogar. Bora. Vai lá, joga. Mamãe, ó. Mamãe não vai vir, não. Ela vai ficar lá esperando. Vai. Um, dois, três e. Uau, voltou na minha mão, avião. Joga de novo, vai. Agora vamos pegar o avião, beleza, Mila?